かつて魔王オロチは時空を歪めて英雄たちを集めた。だが英雄たちは魔王、幼者、そして絶対の破壊神を打ち、元の日常へと帰っていった。全てを忘れて。なかなか見応えのある物語だったな。例のものを。は、父上。彼らの絆を再び結び合わせれば、新たなる世界が生まれるだろう。この腕輪があれば、それもたやすい。あれさえあれば、きっと。ペルセウス！妙な感覚だ。そういえば、今は曖昧な感覚の話より任務が最優先では。うん、新入りの言う通りだ。先を急ごう。ここまで味方に一度も会わなかった。Eu avisei, não avisei que eu ia trazer esse jogo pro canal. Warriors Orochi 4, galera. Simbora, mano. Eu já comecei essa gameplay logo, ó. Sem esperar muito tempo, então vambora. Cadê o foco em Tadakatsu pra gente jogar aqui? Pera aí, tem cinemáticazinha. Como é que vocês estão, galera? Quem tá chegando no vídeo aí, mete aquele likezão, se inscreve. Eu avisei que eu ia trazer, mano. Então vambora. Se preparem. Se preparem pra mais uma série de Warriors Orochi no canal. Morre. Esse jogo tem umas mecânicas muito massa, mano. De ficar trocando de boneco e fazendo combo. Olha, galera, olha. Especialzão, tudo com brilho. Tudo moderno. Tudo da nova geração. Warriors Orochi 3, Warriors Orochi 4, ele é depois do Dynasty Warriors 9 e depois do Samurai Warriors 4, se eu não me engano. Por isso que ele tem Nagamasa Asai, Naomasa Lee, acho que essa mulher aqui, que é a mãe dele. Não, Naomasa Lee é o cara. E tem a mãe dele, que são personagens do Samurai Warriors. Eu joguei o Samurai Warriors 4. Eu me lembro desses personagens no jogo. Eu entendi pouquíssimo da história, galera, desse jogo aqui, tá? Se vocês puderem explicar a história do jogo, aí no chat, aí seria, nos comentários, seria interessante, tá? Porque eu esqueci completamente a história desse jogo aqui, eu vi pouquíssimo. Provavelmente é uma guerra entre os deuses novamente. Aí eles estão usando algumas ferramentas, tipo o bracelete ali de serpente do Orochi. Coisa errada, tá ligado? Os deuses só fazem merda, galera. Beleza, tutorialzinho do jogo. Olha o foco em Tadakatsu, galera. Esse personagem tá muito foda, galera. Olha esse especial, mano. Caralho, eu matei todo mundo. Morre, maluco. Parece que o jogo tá bonito e ao mesmo tempo tá fluido, né, galera? Ele tá rodando direitinho. Especialzão, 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 especialzão. Boom! Otsutsuite kudasai, Haru.
Eu vou fazer do mesmo jeito que eu fiz, galera, com os outros jogos. Eu vou... com os outros jogos não, né? Com a outra série do Warriors Orochi 3. E eu vou estar postando todo dia. Eu adoro esse jogo, mano. Eu tava com o dedinho coçando pra trazer esse jogo pro canal. E eu pretendo fazer de vez em quando mais lives do Gauntlet Mode e do Infinity Mode que tem nesse jogo aqui. Não sei se eu vou estar fazendo mais lives do Gauntlet Mode do Warriors Orochi 3, tá? Talvez eu faça de vez em quando, mas meio aleatoriamente assim. Especialzão, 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 especialzão. Blau! Toma! Especial, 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 toma! Pronto, matei todo mundo, vambora! Esses personagens são novos, Shen Gong. Lu Ling Qi, essa mulher é nova também, galera. Ela é filha do Lubu, essa mulher? Acho que ela é filha do Lubu, essa mulher. Eu me lembro do nome dessa mulher de algum lugar, galera. Leveling, blá blá blá. Eu já sei upar, galera. O jogo tá me ensinando as coisas, eu já sei tudo, mano. Nossa, o Honda Tadakatsu é simplesmente o personagem mais foda, né? Não tem personagem mais foda do que ele. Embora. Especialzão. Olha esse fogo, galera. Meu Deus do céu, esse jogo tá bonito, hein? Toma! Especial da mulher peituda. Ah, uma curiosidade curiosa, galera, sobre esse jogo. Essa mulher peituda é mãe do Naomasa ali. Não sei se eu já falei isso, né? Os japoneses são muito loucos, né? Olha o Lubu, galera! O fucking Lubu tá aqui, mano! Não, pera aí. Vamos farmar especial pra enfrentar esse Lubu. ここまで、ここまでですぞ。この場所はお前たちについて教えてくれ。それでも立ち塞がるな。戦わざるを得ない。何もご存じないとおっしゃいますか。いや、敵の言うことなど信じられませんね。 Vambora, o Lubu tá bem ali, mano. Simbora. Vamos matar esse capitão da base aqui. Pra não perder o costume, né, galera? Vai ser Honda Tadakatsu versus Lubu, galera. Ó o Lubu, galera! O fucking Lubu tá aqui! Como especial, Lubu. Toma! Ele não perdeu vida. Vai tomar mais um, Lubu. Toma! Não pode deixar o Lubu bater. Se o Lubu bater na gente, fudeu, galera. Aí, derrotamos o Lubu, velho. É o tutorial, né, galera? Tutorial.
Nossa senhora, Lubu. Duelo de titãs, galera. Tadakatsu versus Lubu. Não sei como meu PC não explode com tanta fodicidade. Mas que é isso? O Lubu não faz isso não, galera. O Lubu não jogava raio não, velho. Quer dizer, ele até jogava raio no especialzinho dele, mas não era isso não. Mano, que é isso, velho? Lubu? Aê! Completamos, tiramos A, ó. Rapaz. Bond. O mesmo sistema de bonds está no jogo, né? Do relacionamento, os personagens vão ficando mais fortes. Então as mesmas mecânicas estão no game, galera. Vamos fazer mais uma missão. Mas talvez mais duas. Não sei quanto tempo as missões desse jogo levam, né? Os vídeos vão ter em média 30, 40 minutos, que nem antes. Ih, mano! O Tadakatsu não tem memória do Lubu, galera. Vamos ver os personagens que a gente tem liberado, galera? Officer Info. Naomazali, Naotorali, Tadakatsu. Tadakatsu sozinho. Ah, Tamamo, olha, Kyubi. Eu não liberei a Kyubi no Warriors Orochi 3, galera. Faltavam fazer algumas missões. Talvez eu libere ela em live, não sei. Vocês aí que sabem aí. Se vocês quiserem ver live de Warriors Orochi 3, é só pedir aí nos comentários aí. Eu não vou mais estar fazendo por fazer, tá ligado? Só se vocês quiserem. Então a gente tem só esses personagens liberados. Vamos continuar Begin March, Unfamiliar Enemies, que é a próxima missão. Vambora. Capítulo 1, Unfamiliar Enemies. Então eles estão se encontrando de novo pela primeira vez, né? Isso ficou meio confuso. Pra quem não tá ligado na história de Warriors Orochi, galera, eles perderam a memória no final do Warriors Orochi 3. Então o Tadakatsu não lembra do Lubu. Acho que talvez o Lubu não lembre dele também. Mas eles são... já foram aliados e inimigos, tá? Pra quem não tá ligado. Então vambora. Olha essa música, mano. Meu Deus do céu, rock fudido, vambora. Honda Tadakatsu, Ii Naotora, Ii Naomasa. Kalera wa Hashiba-gun to tadakau beku Komaki-yama ni mukau tochuu, Nōmu ni konwaku suru Tokugawa no seiei tachi. Soko ni Chūgoku no Sangoku jidai no kishin Ryōfu ga araware, osoi kakaru. Nantoka Ryōfu wo shirizoketa ga, karera no koko wa doko na no ka? Aruji ya ta no shou no yukue wa? Soshite ano Ryōfu という男の凄まじい力の正体とは。あ、うん。戦の準備を進めているようですね。黙って見ていたところで状況は変わらぬ。わかりました。Beleza. Vamos se aproximar desse exército de Wu. Ver o que vai rolar, né? Warriors... Ah, aqui, ó. Aqui tem os capítulos aqui, ó. Capítulo 1, 2, 3, 4. Vambora. Galera, esse jogo tá bonito, mano. Mano, esse jogo tá muito bonito, mano. E eu nem tô jogando com os gráficos no Ultra, tá, galera? Eu só fiz uma configuração maneira pro PC rodar. E eu tô gostando muito do que eu tô vendo aqui, tá bonito. Cheguei. Que vai rolar aqui? Cinemática. Que é aquilo, mano? Nossa.
Isso são armas divinas? Tipo as armas celestiais do Warriors Orochi 3, que a gente pega fazendo aquelas missões? Magia, mano! Peraí, segredos, blá blá blá, tesouros sagrados... Dá pra usar magia nesse jogo, peraí. Normal Magic... RB, mas... Peraí, como é que usa? Peraí, como é que usa aqui? Eu não sei como é que usa. Eu não sei o que é o RB e o X, galera. Eu tô bugado com os controles aqui do PC, mano. Deve ser algum botão tipo Alt, Control, Shift, Shift. É o Shift, galera, é o Shift. Shift porrada. Nossa, joguei raio. Charge Magic. Beleza, eu posso carregar a magia e usar um poder maior. Então deixa eu carregar aqui. Nossa senhora, dá pra caramba, velho, muito foda, mano. Então essa magia, deixa eu ver a da mulher, como é que é? É água. Ela controla a água. Não, muito maneiro, cara. Gostei muito disso aqui, galera. Vambora, vambora, vambora. Carrega, carrega. Oh, maneira essa mecânica, galera. Então a magia é uma mecânica compartilhada entre os personagens. É tipo aquela parada de jogar pra cima, aquele combo, né? É um substituto, talvez. Ou um substituto da barra, né? Cacete, uma onda! Caralho! Eu tô surfando, velho! É muito foda, mano. Muito foda. E o Nick Magic? Ah, então eu tenho a mágica mais Musou. Vamos lá, galera. Vamos ver, vamos ver. Meu Deus do céu! Então eu posso misturar a minha mágica mais o meu Musou e ser roubado, mano. Mano, isso deixa o jogo com uma cara de Power Ranger que ficou... Conjurar montaria! Não, pera aí. Ah, eu tenho cavalo, velho. Eu tenho cavalinho, galera. Ah, que jogo foda, mano. Ah, eu vou ter um orgasmo mental aqui. Eu pensei que a gente não ia ter cavalinho, galera. A gente tem Pocotó, mano. E o Pocotó vira 360 muito rápido. Olha a mecânica do Pocotó, como é que tá. Mano, eles consertaram o Pocotó. O Pocotó tá um Pocotó do século 21, galera. Ele tá virando rapidinho. Toma fogo na cabeça! Mano, esse jogo tá muito bom, galera! Especialzão, fogo! Pra você, basta o especialzão normal, mano. Eu tenho que me acostumar com os combos agora, galera. Vamos usar um especialzão aqui com a lança. Ah, isso é Power Ranger, na moral. Aquela explosão ali colorida é total Power Rangers. Dá pra fazer combo com a magia também, o que é muito bom. Mano, San Quan tá aqui, galera. Os personagens do jogo do Warriors Orochi 3 estão todos aqui. Os personagens que a gente gosta estão tudo aqui, galera. Eu devia ter trazido esse jogo pro canal faz um tempo, galera. Demorei a trazer esse jogo pro canal. Mas...
俺が天下無双か。当然だな。Eu não usei o especial, eu já usei o especial Tadakatsu já. Vamos usar de novo. Boom! Tridente de Poseidon! Esse é o tridente de Poseidon, não é? Porque ele deixa congelar, deixa sair água. Nossa, tá muito foda, galera. Eu não esperava que esse jogo fosse ser tipo muito melhor do que o outro jogo em gameplay, sabe? Toma! Nossa, muito foda, velho. Eu fiz uma onda em volta. Será que cada personagem tem um combo diferente de magia? Ou você precisa... Ou toda magia é igual em todo mundo, sabe? Todo mundo joga uma bolinha d'água, todo mundo joga... Eita porra, a mulher no cavalo! Que isso, velho? Que isso? Continuando aí. Continuando aqui. Será que cada personagem usa a magia diferente no cavalo? Ficou a dúvida agora. Especialzão, maluco! Toma! Toma uns piroco de gelo aí, maluco. Raios! Aguita! Chute de fogo! Gostei do especial dessa mulher, mano. Os peitinhos dela faz balanço. Toma, matei, otário. Ih, galera, eu vou me internar nesse jogo aqui, hein? Desculpa. A Lian Shi, os personagens estão todos aqui, galera. Quem gosta de Warriors Orochi 3, tem no canal aí. Tá todo mundo aqui, aparentemente. Lian Shi, San Quan, San Se, tá geral aqui. Ih, mas essa Lian Shi tá usando uma arma diferente, galera. Ela usava arco, se eu não me engano. Bora, cavalinho. Eu sei que sua coluna não aguenta o Tadakatsu, mas vambora. Raios! Usar aquele especialzão. Explode. Tive que ir pro lado. Tem como despelar a magia do inimigo? Ah, enquanto o inimigo tá pra, tá. Eu não sabia disso. Olha o jogo ensinando. Finalmente um tutorial que ensina, né? A maioria dos tutoriais é coisa que a gente já sabe. O tutorial diz que quando o inimigo for conjurar o Musou, que é o especial, a gente pode despelar o Musou dele. Aí, acabou, ganhamos. Ou não. Acabou ou não acabou? Eles vão nos escutar agora. Acabou, galera. Eu sou o Son Chubo. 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 E
Eles foram envolvidos por uma névoa, galera. Eles foram envolvidos por uma névoa que fez com que eles fossem transportados pra cá. Similar aos primeiros jogos, né? Como os mundos vão se unindo pra enfrentar. Beleza, estamos desbloqueando os personagens. GG. Olha, ganhamos lança, ganhamos arma pra mulher, pra peituda. Ganhamos arma pro Naomasa. Diligência, coragem. Que é isso que a gente ganhou? Que eu não tenho ideia. Beleza, ganhamos bounties ali com os personagens. Eu acho que dá pra fazer mais uma missão, galera. Não sei ao certo. Deixa eu ver quanto tempo já deu, mano. Beleza, liberamos mais um capítulo. Beleza, a gente desbloqueou umas paradas de upgrade, dá pra fazer formação. Membro... Ah, tem suporte, olha só. Form team, ok. Pera aí, tem como fazer um time, beleza. Ah, o jogo tá ensinando besteira pra gente até agora. Esses aqui são suportes. Ah, entendi, galera. Então, esses vão ser os personagens por enquanto, né? Que é o de suporte que a gente tem. Aqui tem como checar os personagens. Beleza, esses caras aqui são os suportes. San Quan, Luzu, Jin, não sei o quê. Lianxi. E os outros são o trio que a gente vai jogar. Ok, mano. Aqui é o negócio das bounds, pra gente virar amigo. Tem um evento? Que... Tem como ver isso? Como que vai pra ver isso? Acho que é só quando a gente upar, né? É, não tem como ver agora. Deixa eu só ver uma parada aqui. É os upgrades das armas, ok. Upgrades de oficiais? Tem como usar Growth Points... Ah, tem como usar Growth Points. Beleza. Armas. Vamos equipar nele. Esse aqui é 13 mais 5, que é que ele tá. A da mulher, 11 mais 3. Tem uma mais forte aqui. Eita porra, essa daqui 44. Não vou usar esse aqui não, mano. Isso aqui parece ser item de DLC, galera. Esses itens de DLC eu não vou usar não, tá? Vai ficar muito roubado. O boneco vai quebrar. Adotado. Olha isso, mano. Item de DLC. Sai fora, velho. Eu odeio item de DLC, galera. Essa aqui é 17. A 17 vai pegar mais nível do que essa que tá com 21. Então eu vou equipar. Essa daqui dela é 14. 11 mais 3. Essa daqui é 12. Eu vou equipar aqui é 12, vai. Só pra gente pegar mais compatibilidade. Esse elemento Judgment, o que que ele faz? Eu não tenho certeza. Opa, troquei de boneco sem querer. Tá, eu vou equipar a arma que tava aqui mesmo. Não tem problema. Eu vou equipar a que dá mais dano no começo. Vamos mais um, galera. Vamos mais uma missão aqui. Os personagens de suporte estão todos aqui. Embora. Honda, 突然現れた不思議な武器. Avança. Basicamente o Dom João tá atacando todo mundo e tá pilhando tudo. É basicamente isso. Eita, tá chovendo. Os
Vamos lá. Não deixe que... Ah, tem Unit Magic. Não sabia. Beleza, quando a gente faz um combo muito foda, mata 300 inimigos, o nosso poder aumenta. É quando mata 300 inimigos com magia, aparentemente, galera. Vamos usar aqui de novo. Aparentemente é isso. Se você mata 300 inimigos com magia, você absorve eles. Especialzão âncoras. O quê? Tem que usar as âncoras pra fazer alguma coisa, galera. Especialzão. Usar o especialzão normal aqui. Vamos limpar tudo. Como é que absorve isso aqui? Como é que absorve isso, jogo? Pera aí, eu não sei como é. Vamos olhar aqui os controles, galera, que eu tô meio bugado aqui nos controles. Teclado, normal, blá blá blá, J, espaço, Rage, Shift. Ah, pera aí. Esse especial eu não tinha visto antes. Meu Deus, é uma Genkidama. É uma Genkidama, velho. Ainda bufou minha arma. Eu ainda tô bufado. Tá, como é que mexe nessas âncoras aqui, galera? Não, peraí. Vamos olhar aqui os controles rapidão. Tem um botão que a gente aperta aqui que a gente mexe nessas âncoras aqui. Uai. Não é aqui, não é aqui. Vai, tem um clone meu aqui, mano. Que é isso? Eu não sei o que, que essas âncoras fazem. Elas devem só bufar nossas coisas, né? Aparentemente, elas só bufam nossos ataques. Não dá pra fazer nada. Não tem uma interação com elas. Eu pensei que a gente interagisse. Vambora, cavalo. Vambora, cavalo. É, meio que fica bufado o personagem nessa... Na presença dela. Alguma coisa do tipo, galera. Quem souber no chat, responde aí, mano. Eu sempre me embanando nos controles desses jogos aqui. Simbora. Olha o tirano aí. Mano, eu sempre tive uma dúvida, galera. Por que que o Donjo é preto, velho? O jogo não se passa na China? Essa era a cor do personagem mesmo? Tipo... Eu não conheço a história.
galera no mar, nanto iu bonkyou. Pô, esse cenário tá bonito, galera. Abre o portão pra eu te enfrentar, maluco. Eu vou aí te enfrentar, vou usar alguém. Eita porra, o que é aquilo? Ok, pra matar essa criatura do caos tem que usar magia, né? Nossa, mano, o bicho não morre, galera. Vou usar Genkidama nele. Ficou tudo dourado, mano. O que que tá acontecendo? Matamos o bicho. Caramba, cara. Lágrimas divinas. Rage Attack. O que que é o Rage Attack, mano? O que que é LT, galera? O que que é esse botão ali? Eu tô todo bugado aqui, mano, com esse controle aqui, mano. Deixa eu ver aqui. O que que é LT, mano? Que eu não tô ligado. Ah, botão de trocar, é? O Nobunaga tá aqui, galera. Foque Nobunaga, Oda tá aqui. Eu não entendi o que é SLT até agora nesse negócio do Rage. Nossa, tem inimigo aqui. Nossa senhora, deixa eu matar o capitão da base primeiro. Putz, ficou tudo diferente. É esse inimigo que faz isso, mano. Ele cria essa dimensão pra gente ter que destruir. Ah, ativei o Rage Mode, galera. Olha isso, velho. Nossa senhora. O Rage Mode é o Shift mais o C, galera. Quem estiver jogando no PC aí. Quem estiver jogando no PC e não souber, é o Shift mais o C, galera. Desculpem a minha nubice aqui. Eu não tinha me tocado, mas agora foi. Especialzão do Naomasa, Rage Mode. Pum. Nossa senhora, explosão. Vou tacar raio aqui. Pronto, morreu todo mundo. Bota matar esse cara aqui. Como é que é o Rage Mode da mãe dele? Ou ela não tem? Ela não tem, não tem nem como. Ok.
usar o especial normal, balança os peitão e pula. Bum! Falta matar alguém aqui. Cadê, mano? Cadê o cara que falta matar? Sumiu o cara. O cara desapareceu, voou longe. Ele foi lá pra fora, velho. Vamos matar os inimigos que ficaram pra trás aqui? Derrote No e Yoshimoto Imagawa. A No é a mulher do Nobunaga e o Imagawa é o gordinho, né? Que joga futebol, que tem no Warriors Orochi 3. A missão dele é bem da hora. E eles ficam jogando futebol lá. Quem não assistiu a série de Warriors Orochi 3, galera, tem no canal aí, ó. Ninguém me pediu pra voltar aqui, mas eu voltei. Mano, essa magia quebrou o jogo, galera. Sendo muito sincero aqui com vocês aqui. Essa magia deixa tudo mais fácil, não deixa? Tem gente que pode até dizer, o especial do Warriors Orochi... Do Warriors Orochi 3 também deixava o especial azul. Mas não igual a magia disso aqui, cara. A magia aqui tá deixando tudo muito mais fácil, pô. Pronto, derrotamos todo mundo. Vambora. Não tem especial de cavalo, né? Talvez a gente libere um cavalo muito mais rápido que esse, provavelmente. Eu espero. Beleza, capturamos a base. Não era por aqui não o caminho? É por ali, caramba, eu tô vindo pro lado errado. Mas pelo menos a gente capturou essa base. Eu vou gastar a Genkidama lá em cima, galera. Vai ser uma super Genkidama. Vambora. Como é que purifica esses negócios? Eu acho que tem umas missões pra gente fazer aqui, ó. Objetivo de batalha. Ah, uma a gente já fez. Ah, vencer sem que nenhum camponês morra, a gente consegue. Esses pirocos aqui, eu não sei o que faz, galera, esses negócios aqui. E dá pra entrar de cavalo no castelo, galera. Isso não tinha nos outros jogos, você poder entrar de cavalo no castelo. Isso é legal. Mas pra honrar o castelo, eu vou entrar sem cavalo. Vai tomar um especialzão. Bum! Raio! Vai tomar a Genkidama! A Genkidama do Warriors Orochi 4, irmão! Bum! Adeus, Majin Buu! Vai tomar raio na cabeça os dois. Vai morrer os dois. Boa, morreu os dois, que especial, mano. Ih, mano, não acabou a missão? Acabou. Até os dojos estão mais bonitos, galera. Olha só que jogo maneiro, mano. Pena que o tamanho do cavalo, né? O cavalo ajuda. Tomak.
体何を考えている GG galera, derrotamos todo mundo. 我らの疑心を一つにしたこと、それにしても忠勝殿。孫権殿もこの世界では初めて。この世界。我らは霧に迷い、気づけばこの妙な場所にいた。この世界に来た場ならば、劉備殿と謙信殿のもとへ案内し。信長。わかった。Beleza! Liberamos Machou, Macau. Guan Yinping, ela é, acho que ela é filha do Guan Yu, né? Essa mulher, sei lá. É, ela é filha do Guan Yu e irmã do Guan Ping. Caramba, vambora, mano. Kanetsugu, que é o nosso exorcista. GG, galera. Caralho, a gente conseguiu muita arma, mano. A gente conseguiu um cavalo novo, Walnut. Legal. Bom, galera, tem alguma cinemática ou não, eu não sei, mas que eu vou encerrar esse vídeo por aqui, eu sei. E, cara, que jogo bom, mano. Warriors Orochi 4 me surpreendeu positivamente com a gameplay, hein. Se prepara que a gente vai zerar esse jogo aqui, hein. Caguei pro diálogo. Ih, cinemática.様々な人間が迷い込んでくる。何故このようなことになったのか。どうすれば元の世界へ戻れるのか。力を尽くしてはいるものの、未だ解き明かせておらぬ。そんなある日、突然織田信長が兵を率い、周囲の領地へ侵攻を開始した。この世界に覇を唱える。 それができるだけの力を手にしたのだと。信長は瞬く間に周囲の将を従えていった。奇妙な力であらゆる敵をねじ伏せながら。だがこのような強引なやり方を見過ごせるはずもない。私と謙信殿、そして信玄殿は 信玄殿は信長に対抗すべく命を結んだ。信長の真意を確かめるため、そして彼の得た力の正体を暴くため。とはいえ、織田軍は。Então Nobunaga de novo, galera. Bom, galera. Liu Bei. GG, mano. Kenshin Uesugi. Esse cara é novo, hein? Beleza? Desbloqueamos a habilidade de fundir as armas. Galera, vou encerrar por aqui, mano. A gente já viu muita coisa desse jogo, mano. Muito obrigado por terem assistido aí. Comentem aí o que vocês acharam. Eu tô fascinado com esse jogo, sinceramente. Eu pensei que fosse ser mais do mesmo. Olha a montaria aqui, mano. Meu Deus, olha a montaria de DLC, galera. Olha isso, mano. Eu não vou usar montaria de DLC, tá? É, me desculpem aí vocês que querem que... Que talvez queiram que eu use, mas... Eu não vou usar não, beleza? Esse foi o Warriors Orochi 4. Eu vou encerrar por aqui. Obrigado por terem assistido e até o próximo vídeo. Falou! Fiquem ligados aí, ativa a porra do sininho aí. Batemos a meta de 1K e agora o bagulho é enriquecer aí, beleza? Falou! Olha os peitão da mulher.